Fala pessoal do YouTube, sejam bem-vindos ao canal. Eu sou o Marcelo, estamos de volta com o Oxygenor Included na nossa base em Arbórea. Temos mais um escavador aqui, profissional, que é o Márcio Ribeiro, beleza? No episódio passado eu finalizei aqui, tá, saiu mais algumas atualizações, quase não saiu, hein? No dia 19 aqui, mas é coisa mais de som, mais coisa visual, mecanicamente, assim, não tem nada de realmente importante não, para que seja necessário fazer um vídeo a respeito, né? Também não precisa ficar queimando o vídeo à toa aí, né? Só cada hotfix que fizer e fazer um vídeo só para falar sobre a mudança, tá? Acho que a mudança principal é a parte aqui das portas lógicas, né? Agora eles aparecem como vermelho e verde mesmo, né? Eu só ligar aqui isso aqui, tem que ser cloro. Cloro com pressão acima de 1 kg. Tá bom. Acima de 1 kg. Vai começar a liberar o oxigênio aqui e já já vai estabilizar essa área aqui para o duplicante poder trabalhar. Tá chegando mais drecos aqui para remover o caniço e eu preciso trazer para cá o oxigênio também para os trajes, né? O problema é que talvez. Deixa eu ver. Vai atrasar um pouco aqui a parte do oxigênio aqui para essa área aqui dos drecos, mas eu tenho que começar a mandar para lá porque o duplicante já parou de vir aqui, ó. Tô perdendo ali material. Vamos puxar logo esse tubo aqui. Eu não quero que o duplicante vá para lá com sem traje não. Eu não quero arriscar não. Ok, e falta energia. Deixa eu ver onde tem fio aqui perto. Eu subi aqui, pode ser. Assim. E tá bom. E aí eu vou ter mais fibra de caniço, já já eu vou ter mais trajes. Eu não tenho mais nenhum traje por enquanto. Mas talvez eu tenha material já para ir fazendo mais. Dá pra fazer 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Fazer 12. Tá, por enquanto deixa sem fazer. Ó, o oxigênio já vai tomando conta aqui, ó. E aí a ideia é que quando aqui deixa de ser cloro, vai desligar o interrompedor de gás e automaticamente. Toda essa área aqui provavelmente vai ficar com oxigênio e eu preciso trazer para cá o hidrogênio ainda. Os duplicantes já estão trabalhando já nisso aí. Lá vem a Carol para tirar mais um caniço. Passa a faca nele. Boa, Carol. Muito bom. E eu preciso aquecer essa área aqui, né? Tá muito fria. Deixa eu ver o que mais. Eu desliguei aqui as destilarias de etanol por enquanto, porque por enquanto eu não estou usando e eu estou correndo um sério risco aqui de começar a acumular dióxido de carbono demais aqui nessa área. Porque lembram-se da mecânica que eu ensinei para vocês? O gás ele sempre vai ir para o vácuo ou para o lugar onde tem o mesmo gás que ele, né? O mesmo, por exemplo, aqui dióxido de carbono. Ele tende a vir para baixo, tá? Nesse caso aqui, ele tende a, porque como a saída do gás é aqui. Ele tende a vir para baixo porque aqui dentro desse bloco tem dióxido de carbono. Porém, como os duplicantes estão passando muito aqui em cima, às vezes fica alguma bolinha de dióxido de carbono aqui. E essa pequena bolha de dióxido de carbono, que no caso tem aqui já, ela pode comprometer todo o sistema. Então, toma cuidado com isso, tá? Por enquanto eu vou deixar desligado até estabilizar bem aqui o oxigênio, que ainda não está estabilizado. E eu acho que seria um bom momento para eu iniciar o processo de resfriamento dessa água aqui, ó. Tá, Marcelo, mas você vai resfriar como? Da maneira como se inicia resfriando a água, com gelo, tá? Pega lá, tem 42 toneladas de gelo. E põe os duplicantes para trabalhar. Acelera aí. Mandar todo o gelo para cá. Tá? Gelo. É material de resfriamento, tá? Gelo é material de resfriamento, não adianta. O gelo serve para isso, pessoal. Não adianta ficar enrolando, não. Ah, não, vou guardar o gelo ali. Não adianta, o gelo serve para resfriar mesmo, tá? Troca de temperatura,
Abusa do gelo mesmo, não precisa ter vergonha não. Tá assim como o carvão serve para gerar energia. Vamos pôr para entregar aqui, traje, entregar traje. Chegou mais um duplicante. Opa, 8 pacus. Isso pode ser interessante pra gente, hein? Isso não pode ser, não. Isso é interessante pra gente. Eu só preciso. Eu vou ter que imprimir os pacus. Como aqui dentro tem porta, então eles estão travados. Pra definir um local pra eles caírem. Talvez essa área aqui, ó. Seja um bom reservatório para pacu. Vou fazer com 4 de altura. Aqui são 4, 8, 12, 16. Aí se eu for fazer mais aqui em cima aqui, seriam 20. Seria para 20 duplicantes. Então aqui embaixo aqui eu vou fazer um reservatório para os pacus mesmo. Tá? Aí o que que eu posso usar aqui para fazer essa primeira água aqui? Sei lá, talvez a placa de gelo poluído, que eu tenho bastante também, tenho 14 toneladas. Posso usar aí para começar uma criação de pacu. Eu vou ir até esta altura aqui, ó. Eu tenho que tomar cuidado aqui, ó, para os duplicantes não ficarem presos. Então, vamos sempre deixar um espacinho aqui. Desce por aqui. Cava aqui. Deixar um espacinho aqui para fazer algum tipo de automação, alguma coisa assim. Eu vou trabalhar talvez com dois reservatórios aqui. Eu acho que. Acho que eu vou trabalhar com esse tamanho aqui mesmo. Essa distância aqui. Acho que eu vou trabalhar com essa distância mesmo. Pera aí, por enquanto, cava em cima primeiro. Tá, não vou colocar blocos adiabáticos aqui, eu quero deixar essa temperatura brincar um pouquinho aí. Certo? Como é que tá o oxigênio? Olha lá, o oxigênio já consolidando aqui, ó. Já temos cobre. Já vamos ter cobre. E eu vou deixar esse hidrogênio dar uma esquentada. Ele vai esquentar demais, pra falar a verdade, né? Eu já subi isso aqui. Meter uma bomba aqui em cima. Pra eu tirar esse. Isso. Parabéns. Vamos ver o aquecimento aqui do hidrogênio. O hidrogênio ele transfere o calor muito rápido. Mas em volta temos muita massa, né? Então ele vai tender a resfriar aí, mas eu quero levar ele um pouco quente mesmo lá para baixo, essa é a intenção. Esqueci que às vezes tá passando algumas bolinhas de. Mas é porque eu preciso da automação ainda mesmo, tá? O Fábio aqui já já ele vai pegar o ponto de carregamento melhorado, e aí depois vai faltar um ponto para engenharia mecatrônica. De resto aqui tá indo tudo bem, temos. Acabou o sal. Acabou o sal, minha gente. Vamos buscar sal aqui, ó. Dois trajes. Eu acho que. Ah, já tenho mais dois trajes mesmo. Então agora eu tenho quatro. Beleza. Os trecos estão funcionando. Aqui tá tudo. Olha lá, tá vendo? Olha o oxigênio tomando conta aqui. E aí, quando aqui desliga, automaticamente para de entrar o oxigênio aqui e o sistema vai ficar separadinho aqui, tá? A água poluída aqui, ó, sem germe nenhum já, tá? Tudo tranquilinho, tudo perfeito. E a gente pode ir lidando com as demais situações aqui da base por enquanto, tá? Eles já estão colocando lá o gelo lá, ó, deixa tranquilo aqui, não precisa colocar prioridade alta não, só deixa. Aqui que eles vão se virando aos poucos. Vamos dar prioridade alta para cá, para os trajes. E vamos dar prioridade alta para cá também. Essa bomba aqui que eu quero puxar esse hidrogênio. Qual a temperatura dele?
40 graus. Ele vai perder toda a temperatura, tá? Quando ele chegar aqui. Então nem adianta ficar feliz, não. Eu nem vou levar com tuba de abaixo, que ele vai perder a temperatura de qualquer maneira. Posso trazer ele por aqui. E assim, ó. Assim. Eu só preciso de um pouquinho de hidrogênio aqui. Eu não preciso de muito, não. Esse cabo ele tá com 2.295 watts, porém às vezes fica com 120 ali, ó. Então dá pra gente utilizar por enquanto. Tá? Abusa dos cabos do carvão no início. Abusa de tudo que você puder abusar. Acho que tem mais uma estrutura aqui. Eita, outro vulcão de cobre. Já vi que já vão me acusar de cagão já. E eu vou usar essa fumarola de oxigênio poluído. É infectado? Não lembro. Não, só é oxigênio poluído. É, ele é 500 graus, né, mano? Não é brincadeira, não. Mas eu quero criar aquelas bolhas lá. Beleza. Já ele pode fazer engenharia mecatrônica. O Rafael Rodrigo pode carregar mais peso. E o Gabriel também pode carregar mais peso, tá? Eu tô obrigando eles a passarem pela reserva, tá? Então estão ganhando um bonuzinho de moral aí legal. Olha lá o oxigênio, lembra que falei pra vocês aí, ó. Tomou conta já da parte superior. Agora a Carol já não tem mais problema nenhum de trabalhar aqui nessa área. Já tá tranquilona já a Carol. E o cloro ele nunca vai passar dessa altura, porque toda vez que subir cloro aqui nesse sensor, tá? Eu nem precisaria falar a verdade da porta end do sensor de pressão, porque eu tava querendo colocar aqui como oxigênio, tá? Eu queria colocar nesse sensor aqui oxigênio. Eu posso mudar esse sistema para isso aqui, ó. Posso fazer isso aqui com esse sistema. Tá? Eu só preciso que quando chegar cloro aqui, que se o cloro subir nessa altura, solte oxigênio. Só isso que eu preciso. Aí, ó. E é melhor. Sal, vamos pegar mais sal aqui. Depois nós vamos em direção ao outro vulcão de cobre e deixar ele aberto já. E aqui a gente não tem medo, não. E a gente encontra a estrutura, a gente abre. Falando nisso, eu preciso dar conta dessa fumarola aqui, mano. Eu tô perdendo energia aqui, ó. Perdendo energia. Apesar dela ser meio fraquinha, mas mesmo assim, né? Ó a temperatura da água aqui, ó. Utilitário, placa de condução térmica. Cadê o alumínio? Dá pra fazer uma só. Aqui vai, a transferência vai ser lenta, mas vai acontecer, tá? A transferência de temperatura aqui, como a água tá muito fria, ela vai acabar passando essa temperatura aqui para baixo. Talvez eu nem precise de placas de condução, mas ir atrás desse diamante aqui me deixou. Fiquei bem tentado, viu? É atrás desse diamante aqui. Beleza, peguei mais 3 toneladas de sal. E tem mais uma estrutura aqui. Geyser de lama fria. Ok, vamos lá. Esse aqui tem que abrir mesmo. Esse aqui não tem jeito. Bom, temos água poluída garantida. Temos metal refinado garantido e eu preciso tirar este 52 graus, uma boa temperatura. Não tem mais necessidade de se plantar pimenta coquinho no early game, né? Agora o churrasco é uma comida que não vai mais pimenta coquinho. Isso já começa a abrir o leque já de opções pra gente no early game, né? Em termos de comida. É uma ótima comida o churrasco e não é tão cara, né? Precisa de duas carnes só para fazer. E tem uma qualidade muito boa. Qualidade boa, na verdade, né? Qualidade 3. Olha lá. O sistema pode ser só assim, ó. Subiu o cloro aqui, ele abre a válvula e o oxigênio volta a ganhar pressão. Deixa eu ver o que eu posso aprontar aqui nessa área. O cloro, ele é péssimo condutor.
Então, só trazer calor para cá não adianta, eu tenho que espalhar esse calor. Como é que eu posso fazer isso? Eu tenho o frio e o calor aqui juntos, ó. Eu vou abrir essa área aqui, ó. E aqui eu vou fazer um reservatóriozinho de lama fria. O sal não dura, hein? Ai, caramba. O ferrugem é de boa, mas o sal não dura. Temos dois vulcões de cobre. Tem mais um latimotrage. Vou fazer mais dois já aqui. E já tá regularizando já a parte dos nossos trajes. Então, agora eu preciso daqui do para crescer as escamas, né? De boa, já tá crescendo as escamas já de volta. Tá demorando ainda porque ele ainda tá selvagem, mas eles não estão comendo nada, tá? Enquanto eles não comerem, eles ficam soturnos. Tá bom, aqui vai ser. Tem mais sal aqui. Aqui já é o canto do mapa, não tem mais muita coisa. Temos aqui fosforito e diamante. E eu realmente vou descer daquele diamante ali. Vou pensar duas vezes não. Agora com o traje na mão, a melhor coisa que você faz é explorar mesmo o mapa, ver as estruturas que você tem disponível e tentar aplicar essas estruturas aí no seu, na sua base. Tá? Por enquanto a gente já achou ali. Temos ótimas aquisições ali para a base. Escava aqui, escava aqui, escava aqui, beleza. Escava aqui. Vai atrás desse diamante aí. Interessante essa formação aqui de sal, né? Mas é pouco sal, cara. Sal é complicado trabalhar com sal, viu? Nessa geração de oxigênio aí. Complicadinho trabalhar com sal, mesmo tendo o bioma da praia. Eita, nós, quanta água! 11 graus. Não, peraí, vamos dar uma parada aqui. Tem muita placa de condução e pouco espaço aqui para essa água. Mandar esses pacus para lá, né? A gente tem alga aí para alimentar eles. A gente só precisa alimentar um, no caso. Eu não posso plantar ainda pimenta aqui porque eu não tenho água poluída para trazer para cá. Na verdade eu tenho, mas olha aí que beleza. 3 quilos, tomou uma nerfada bonita, hein? Tomou uma nerfada bonita o jeito de lama fria. 3,5 kg de água poluída, mas tá bom. Podia não ser nada, né? Reclamando de barriga cheia. Vou abrir essa área aqui, eu tenho dois que são responsáveis por essa escavação. Eu acho melhor eu construir blocos de horta até o final aqui. Porque senão o hidrogênio vai ficar acumulado num lugar só. Quebra aqui. Quebra aqui. Cava aqui. Placas de condução térmica. Gelo poluído. Essa área. Vamos trazer os pacus para cá. Mais um ponto aqui. Você tá. Suprir. Os duplicantes estão estourados de moral, né? Chegou mais um duplo aqui. Vamos ver. Dois ovos de pipi, interesse em cozinhar na coléptica aspirador de ar. Mais 7 de pecuária e não construtivo.
Eu acho que eu vou pegar. Acho que eu vou pegar. Acho não, vou pegar. Tô parando de pegar. Quem vai ser? Deixa eu ver aqui. O Augusto Mancebo. Olha o Augustão aí, ó. Augusto Mancebo. Seja bem-vindo, Augusto. Obrigado por acompanhar o canal. Você não constrói, mas você vai cuidar dos bichinhos também. Vamos precisar de bastante gente cuidando de bicho na base. É isso aí. Bom. Certo? Agora esta porta aqui vou desconstruir. Temos mais pesquisas para serem feitas. Agora nossa pesquisa já está no finalmente, né? Vamos pesquisar aqui a área de dessalinização. Eu preciso acessar essa parada aqui. Talvez eu faça uma usina nessa área aqui, utilizando o gás natural. Eu posso entrar nele aqui, por aqui, ó. Posso fazer um airlock natural aqui, ó. Assim, ó. Dessa forma aqui eu consigo fazer um airlock natural. Bloco adiabático. Assim, ó. Dessa forma eu consigo manter um airlock natural aqui. Pra gente já começar a brincar com essa fumarola aqui. Eu acho que eu vou trancar ela por essa parte aqui. E vou fazer assim, ó. Por enquanto, eu construo escadas aqui. Só para eles construírem essa parte aqui, eles conseguem construir. E aí, essa parte aqui eu consigo construir por cima. Eu vou construindo na diagonal aos poucos. Ó, o airlock natural está criado. Aqui o gás natural não vai sair. Natural não, né? Natural é modo de dizer, né? Ele é muito artificial, pra falar a verdade, né? O airlock. Mas é porque é um meio de fortuna, né? Que a gente utilizou aí. Né? Ele já tava ali, a água já tava ali no esquema, então só aproveitei disso. Por isso que eu tô chamando de natural. Não que seja de fato natural. Mais dois trajes aqui. Ok. E agora o que a gente vai fazer? A gente vai resfriar esse oxigênio que está indo para a base com placas de condução térmica de diamante. A gente pode fazer 10 placas. A maneira mais rápida de eu transferir esse calor é construindo uma em cima e uma embaixo. Assim, ó. É a melhor forma. Assim eu transfiro muito rápido. Porque aí ele a placa de cima vai transferir para a placa de. Elas vão igualar, na verdade, né? A placa de condução térmica, ela iguala a temperatura em volta dela, tá? Então, como a água é o material aqui, é o elemento que tem o maior calor específico, é a temperatura da água que vai mandar na equalização da temperatura do local aqui, tá? Então, como a água tem o maior calor específico, ela que vai dominar toda a temperatura, tá? Ela tá com a menor temperatura, então a temperatura da água vai predominar aqui no ambiente, tá? Então essa temperatura vai baixar muito aqui nessa área. Olha os pacus lá, tá vendo? Nem precisei fazer muito esforço. Eles já acharam o caminho deles sozinhos. Beleza. Agora eu preciso continuar trazendo água pra cá. E onde eu tenho água? Aqui. Deixa eu ver. Essa bomba aqui eu já desabilitei. Este vulcão aqui tá quente. Temos aqui temperatura muito baixa ainda para o plantio. E eu preciso esquentar essa área aqui, ó, para os drecos começarem a comer. Vamos ver. Tem que pegar essa água aqui mesmo, não tem jeito, tá? Aqui. Eu vou ter que fazer. Vou ter que trazer o cabo pra cá, não vai ter jeito não. Eu preciso levar essa água pra base.
calma, se eu passar por aqui eu. Aqui tá bom. Tá, mesmo sendo pouco, mas é o que tem pra hoje. E agora tem que voltar o cano. Tacando os adiabáticos agora só em situação muito específica, tá? Porque agora não tem mais aquela alteração de temperatura da água mais que tinha antes, né, no jogo. Era bem pesada. Essa água é fria. Ela vai passar por aqui por enquanto. Vai descer aqui. Boa. Beleza. Vou colocar as pontes agora. Só tá construindo já. Ponte aqui, ponte aqui. Quanto eu tenho de água aqui? Eu tenho 1,5 toneladas. Poderia trazer para cá esse excesso de água poluída já? Até poderia, depois eu poderia tirar de lá e mandar para alguma outra atividade, né? Vou fazer uma pequena automação aqui. Sensor hídrico. Quero. Uma pequena entrada aqui, ó. Vou fazer um bloco adiabático aqui. E aqui, ó, vou tentar manter essa temperatura aqui o mais alto possível aqui dentro. O maior perigo aqui, qual que é? Não ter água o suficiente. Ok, as escamas dos drecos já estão crescendo de novo. Certo aqui, essas escadas já posso remover. Temos muitas fontes de resfriamento na base, né? Aquela água salgada, ela sai a 30 graus, né? Essa água salgada aqui, ela sai a 30 graus. Nossa, olha, eu podia mandar isso aqui pra cá pro reservatório dos pacus. Podia não, eu vou mandar. Pera aí, o duplicante consegue subir aqui. Abre essa área aqui. Na verdade, acho que aqui é mais interessante fazer a escada. Constrói aqui, pera aí, não. Aqui é interessante, ó. Aí assim. Acho que assim fica mais interessante, hein? Olha aí que beleza. Dá água para esses pacu aqui, pô. Então eles não vão colocar. É, eles vão colocar o ovo, o último ovo, né? Mas eu quero manter eles. Ok, essa água já tava aqui, água com germes, né? Que alguém se mijou aqui nessa parte. Tem muita coisa para fazer nessa base aqui. Tá bem sortida, né? Isso aqui. E aqui nós vamos trabalhar dessa forma. Assim. Vou começar a deixar essa água cair aqui. Como é que tá o Dreco? Ó, os Dreco deu muito certo. Tá? Já tenho aí traje para todo mundo já, quase, né? Vou começar a trazer essa água poluída para a base.
Já trouxe o hidrogênio para cá, os drecos já estão crescendo escama de novo. Vai demorar um pouquinho, eu preciso de mais hidrogênio. Preciso controlar melhor isso aqui. Talvez eu ainda coloque aqui, ó. Quer ver outro sensor desse? Só que para hidrogênio. E aí ele vai ativar quando o hidrogênio descer também. Então vai ficar dois tipos de sensor. Um para não deixar o hidrogênio descer. Apesar que depois eu vou fechar essa área aqui e vou trabalhar com os drecos entrando por esse lado aqui, né? E aí eu posso ficar tranquilo aqui, não preciso mais nem trazer gás para cá. Eu só tô fazendo isso porque no momento eu não tô podendo me dar esse luxo. Nossa, eles construíram muito rápido aqui essa escada. Caramba! Vamos lá, mais um duplicante ainda nesse episódio. E temos aqui 7 de criatividade. Um monte de mergulhador. Vestir trajes e criatividade. Com gourmet, mas é flatulento. Temos aqui limpar com mecânico e ligeirinho. Interessantíssimo, hein? Muito bom. Só que esse ovo de larva aqui tá me. Não, não quero. Vamos pegar aqui o duplicante. Eu já tô com muita coisa para fazer com o duplicante. Deixa eu ver quem é que vai ser aqui. Vai ser o Caio 29. Caio 29, seja bem-vindo. Então, deixa eu explicar mais uma coisa para vocês. Que é referente a esses episódios que eu tô gravando dessa base aqui, tá? Eu não tô podendo. Como é que eu posso dizer? Me dá o luxo de gravar vários episódios seguidos. Porque acontecem as mudanças constantemente, né? Estão acontecendo as mudanças constantemente. E se eu ficar gravando muito episódio, pode ser que a gente tenha um vácuo aí, né? De episódios aí com coisas antigas ainda e sem necessidade, né? Porque as atualizações são constantes. Então, praticamente. Gravo o episódio um dia antes de soltar ele. Tá? Quando tá fora de atualizações, o que eu faço? Eu gravo 3, 4, às vezes até 5 episódios seguidos. Tá? E depois e ponho para liberar durante a semana, né? Os episódios. Mas no caso, como a gente tá durante uma atualização, aí fica um pouco mais complicado. Eu tenho que dar um pouco. Dar uma segurada, né? Pra gravar os episódios, que nem saiu o episódio hoje, dia 19, e é o dia que eu tô gravando esse episódio aqui. Tá, provavelmente ele vai ao ar no sábado de manhã. 246, 246, beleza. Então é só para dar um panorama aí para vocês do que eu tô aprontando. O Jonathan pode carregar mais peso. Tirar isso aqui, aqui não. Depois eu finalizo tirando essa parte. Aqui. Eu não posso tirar esse bloco aqui, senão eles não voltam. Eu tô com 130 quilos de sal. Mas aqui eu tenho bastante sal, né, nessa área aqui. Agora que eu percebi. Eu tinha olhado aquela hora, mas eu nem me atentei que era sal aqui. Mas é pouco, né? Os blocos de sal são muito. Ó, esse aqui tá bonito, ó. Esse aqui tá interessante. Ô, meu filho, escava logo aí. Bom, com isso a gente ainda tem 773 toneladas de terra, tá? Olha o tanto de terra que ainda tem aqui, tá? Aqui deve ter mais ou menos mais umas 300 toneladas, pelo menos. Olha a água e diamante. É um geodo, tá? É um geodo. Tem mais pelo menos umas 300 toneladas aqui, então a gente tem 1.000 toneladas de terra para gastar, para valer mesmo. Bolinho de. Está em 95% a bolha já. E eu não consegui fazer o viveiro aqui onde eu tô querendo trabalhar com as bolhas. Vai ser mais ou menos aqui, ó. Mais ou menos nessa área aqui, ó. Já tem até um oxigênio poluído aqui para as bolhas. Eu vou fazer o seguinte, como essa área aqui, eu vou abrir aqui, ó.
vou trazer um reservatório para cá, um armazenador. Já vou soltar as bolhas aqui. Seria interessante eu abrir a fumarola de oxigênio por isso. Mano, vamos abrir, que se dane. Tô nem aí não. Abre essa bagaça aí, vai. Aí, muito bom. Se quiser até fazer uma escadinha aqui desse lado aqui. De mais dasha, né? Já tem 20 kg aqui, ó, de cloro. Tá, mas eu vou criar bolha. Então deixa acumular mesmo. Tá, eu vou criar bolha densa. Deixa acumular. Ó a transferência de temperatura aqui, ó. Assim que construir a placa. Ó a velocidade da transferência. Tá vendo? O que aconteceu aqui? Lembra que eu falei pra vocês que a temperatura, o maior calor específico vence? Então, aqui somando tudo em volta aqui, tomando tudo em volta aqui, não ganha do calor específico do peso desse bloco aqui, né? Porque além do calor específico, ainda tem o peso, né? O bloco aqui, ele tem um peso de 200 quilos, tá? Então são 200 quilos de rocha ígnea com o calor específico de 1. Tá? E ele tá lutando aqui contra essa pequena quantidade. Ih, é com pequena nada, rapaz. Tem 200 kg de oxigênio por bloco aqui, ó. Ah, é por isso que ele ficou amarelinho. Então é isso mesmo. Tava até estranhando. Tá? Já tem 200 kg de oxigênio aqui. Mas ó, olha só, quando essa placa de cima for construída, o que que vai acontecer? Olha o calor específico da água, como é extremamente apelão. Eita, ninguém consegue construir a porcaria do negócio. Falta muito? É difícil construir placa de condução térmica. Acabou meu carvão? Não. Tá acabando, na falar a verdade. Vamos, gente. Constrói aqui, por favor. Aí, agora vai. Olha lá, já ficou verdinha já. Tá vendo a transferência de temperatura? 20, olha lá. 21.8, 0.7, 0.5, ó, já tá ficando verde ali embaixo, ó. Olha lá, já tá ficando muito verde. Parou em 29.8, 0.7, ó, ele continua igualando essa temperatura aqui, ó. Só que aqui a água aqui, ó, ainda tá 16 graus. É muito provável que aqui embaixo vai igualar, tá? É muito provável, não tem nem dúvidas que aqui embaixo vai igualar. Tá vendo? E é dessa forma que a gente transfere calor facilmente, ó lá, já tá aqui, já tá verdinho já. Ele transfere calor facilmente de um ponto a outro. Aqui já tá meio que. Subiu um pouco de gás aqui, hein? Quantos quilos? 2 quilos, mais 2 quilos, subiu 5 quilos de gás pra cá. Abri aqui para finalizar. E aqui dentro vai uma bomba. Ok, pra cá eu vou trazer. Ah, nasceram as bolhas. Caramba, agora tem que esperar elas colocar o ovo, mano. Ou usar a isca, né? Bom, deixa elas aí. Vamos colocar aqui o pontinho que falta pra gente finalizar esse episódio. E temos pecuária melhorada em mais um duplicante, beleza. O Hammerson. Eu já tenho um encanador já. Então vamos botar o Hammerson pra manuseio. Não, cavação. O sal acabou de novo, tá? Mas eu tenho muito oxigênio acumulado, ou seja, eu não preciso ir tão desesperado atrás do sal, porque eu já tenho muito oxigênio acumulado, tá? Isso me dá essa facilidade aqui de poder ficar mais tranquilo, tá? Enquanto eu tiver essa quantidade de oxigênio aqui dentro aqui, eu não preciso me preocupar tanto, tá? Eu tenho 200 kg por bloco aqui. Então, cada duplicante consome 60 kg por ciclo de oxigênio, tá? Então, em cada bloco desse aqui, em cada bloco desse aqui eu tenho oxigênio para três duplicantes durante um ciclo em cada bloco, tá? Aqui dentro aqui. Então eu tenho muito oxigênio armazenado, então não preciso de ter tanta pressa assim para ir atrás de sal. E eu preciso tirar esse material daqui de dentro. Eu já tenho o dispensador, vou fazer um dispensador aqui, ó.
Acho que já começou a cair água salgada lá, né? Ah, beleza. Opa, 60 graus? Eita, aumentaram a temperatura da água salgada. Ah, não, é outro tipo de geyser de água salgada. Esse é sem germes. Rapaz, 95 graus. Aí. Acho que deu um pouquinho ruim aqui o que eu tava pretendendo fazer. Não esperava por isso não. Para mim só tinha um geyser de água salgada. Mas tem dois, eu não sabia. Tem um que é que com germes. 95 quilos, 95 graus. Nossa, seria perfeito para dar uma aquecida aqui, né? E agora? Bom, vai ficar pro próximo episódio que eu vou decidir que eu vou aprontar nisso aqui. Já deu uma baixada boa na temperatura, né? Água salgada tem um calor específico de 4,1 e a água poluída tem 4,179. Bom, por enquanto deixa cair água quente aqui, mano. Depois a gente dá um jeito, depois a gente faz uma estrutura aqui para isolar melhor essa água salgada. E a gente precisa também trabalhar esse gás natural aqui. É um pouco de areia aqui. Vou dar uma trabalhada nesse gás natural também. Abrir aqui logo e ir atrás desse. E agora, hein? Eu vou aprontar com essa água salgada. Posso remover sal dela. Poderia mandar ela direto para a geleira. Poderia mandar essa água a 95 graus direto para a geleira. Seria mais inteligente do que eu usar o dessalinizador. Porque eu vou usar o dessalinizador para produzir sal. Eu não preciso produzir sal no momento. Não tenho essa necessidade de produzir o sal no momento. Mas eu tenho a necessidade de derreter essa geleira aqui. Essa necessidade eu tenho. Então mandar para cá água 95 graus, perfeito, ó. Perfeito. Por que que isso não tá bombeando ainda? Por que que não está bombeando? Ah, não ajustei aqui. Aqui acima de 10 quilos, pode começar a puxar. Aqui eu vou pôr para coletar tudo. Prioridade 9. E vamos dar um K9 aqui, ó. E aí eles vão pegar todo esse material aqui e vão mandar para cá, para esse dispensador automático, que vai jogar aqui dentro dessa água aqui. E eu tô mandando uma água extremamente fria para bater numa água extremamente quente. Ok. Tá, não vou pegar um duplicante antes de finalizar o episódio, não. Vamos só colocar aqui a Carol para pegar mais peso. E o Alexandre. Pronto, beleza. Então, beleza. Vamos finalizar o episódio por aqui. A gente se vê no próximo. Valeu e. Falou! É isso aí, pessoal. Se você curtiu, não esquece de deixar aquele like. Se ainda não é inscrito, inscreva-se no canal, dá aquela balançada no sino para ativar as notificações e compartilhe nas suas redes sociais. Aquele abraço e até o próximo vídeo!